E aí, galerinha, aqui quem fala é o Cauê, galera, e hoje trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. Hoje, vídeo aqui, estamos em mais um Mundo do Slime, aqui junto com o nosso amigo Spock. Alô? Opa! Opa, mano! E aí, galera? Nossa, tamo num lugar bem escuro, vamos ficar aqui perto só pra galera ver melhor. E galera, eu tenho que dar um recado rapidamente, só pra falar pra vocês que eu sei que não tá saindo tanto vídeo no canal, eu sei que eu tô devendo aí, mas é porque vocês já sabem, tá a escola, como sempre, o motivo de não sair tanto vídeo aqui, ou eu tô em prova na escola, ou eu morri. É entre essas duas coisas. Não, galera, ele precisa estudar. Eu preciso estudar. Então, galera, por isso que não tá saindo tanto, mas obrigado pela galera que tá acompanhando e ajudando nos comentários e essas coisas. Então, brigadão todo mundo que tá ajudando dos vídeos e tamo junto, galera. Então paramos aqui no último episódio, caso você não tenha visto, vai lá, clica no, na playlist e veja desde o comecinho. Então vamos lá, chega de enrolação, vai! Tá, o que é isso? Adentrei. Oi! O que é isso? Não! Tá, o que eu fiz aqui? Nossa, dá pra cair! Caraca! Tá, o que faz isso daqui? Ah, tá. Eu sei fazer assim, ó. Você tem que ir descendo devagarzinho, mas peraí, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Porque vocês estão ligados, né, galera? Eu sempre fico desconfiado de tudo. Acho que não tem nada aqui, não. É, vamos tentar fazer do modo difícil. Lembra que eu tô também com... Nossa, eu tô com carvão, um monte de coisa aqui. Deixa eu clicar aqui. Beleza, vamos lá. Desce aqui. Ó, isso aqui. Nossa, morri. Ai, caraca. Tem que ser devagarzinho. Morri. Nossa, tá. Tem que ser pequeno. Tem que ser devagarzinho, ó. Fica olhando, ó. Aprende. Lá. O cara é pro. O cara já tá pro. Cadê tu? Nossa, já tá ali? Ai, morri. Tem água embaixo? Não, né? Não. Caraca. É meio complicadinho. Pera aí, deixa eu recuperar minha vida. Beleza. Cara, o cara tá indo bem. O cara é pro. Fica aí. Caraca, beleza. Calma que eu tô com um de vida. Cadê você? Vai descendo aí. Morri. Caraca, pera aí. Deixa eu ir aí onde você tá. Barra TP. Opa, de estoque, vai. Vem cá. Ai! Não! Nossa, imagina se ele conseguisse. Spock, tá ligado que eu vou fazer uma coisa muito arriscada agora. Por exemplo, isso. Desce! Ai, caraca, não tá descendo. Boa, tô fazendo um negócio muito arriscado. Tá, beleza, tá aí. Vem. Nossa, beleza. Tamo quase lá, eu acho. Vem. Beleza. Tô aqui em cima. Tô aqui embaixo, na verdade. Morri. Ai. Calma. Fica aí. Tá. Não! Não! Droga! Tchau! Nossa, mas se você sobrevivesse, ia ser muito sensacional. Oi? Tá, vem cá. Vem cá, desce aqui. Pera aí. Eu vou fazer um negócio bizarro. Calma. Oi, nossa! Tô vivo! Como você tá vivo? Impossível. Nossa! Morri! Caraca, você tá vivo? Nossa, ele voltou. Ai, tamo vivo. Não, ai. Só tem um probleminha. Você tá vivo? Ai. Calma. Eu tô vivo, tio. Cara, e agora? O que a gente vai fazer? Não tem como sair daqui. Tem. Não, não tem. Faz o seguinte, você me mata, eu te mato. Ai, faleci. Nossa, velho, que tá dando... Ai. Opa. Deixa eu dar TP em você. É, vamos ter que... Nossa. Ai, ainda bem que você... Nossa, eu amo Spock, velho. O Spock faz checkpoint. Vai, a gente tá chegando. Tamo chegando. Tá, fica aí. Caraca, meu Deus do céu. Vai. Vamos lá. Essa é a última tentativa que eu tento aqui. Vai. Eu tô benzinho até. Tô benzinho. Tá. Calma. Beleza. Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou conseguir aqui, aí eu já volto. Vamos lá. Galera, eu paro de gravar e a gente tá quase conseguindo, velho. A gente só precisa ter calma, né? E é uma coisa que eu não tenho. Tá bom, vem, Spock. Vem. Pronto, cheguei. Consegui. É até fácil. A gente só tem que dar um pouco... Mas tranquilidade. Conseguimos aqui, chegamos. Tá, tamo no estágio 4, 4. Vem, Spock, cadê Spock? Aqui, vem. Bololô. Bololô, Lembrando, galera, que se você já gosta desse vídeo, não esqueça da avaliação, porque vocês ajudam pra caramba, sério. Vocês estão ajudando demais nos vídeos e deixam muito feliz a gente. A gente deixa muito feliz, ou alguma coisa desse tipo. Nos deixa muito feliz. É que aqui você tá ligado aqui, ó. Aqui eu não preciso. Eu tô voltando a ser o que eu era, galera! Eu tô voltando o que eu era. Boa, velho. Eu tô voltando o que era, o Cauê. Mano, é difícil. Consegui, velho. Voltei a ser o que eu era. Sério? Antes. Tô indo. De primeira, moleque. Aqui o cara é bom. Sério? Aqui, mano. Pode vir. Pode vir, que o pai é bom. Velho. Eu tava indo muito bem, mano. Não. Calma.
calma que a galera viu que o Kaká tá indo bem pra caramba. E como sempre... Caraca, vai, moleque. Vai, Dre, vai, vai. Vai, ô, ô. Esses são mais complicados, esses são mais complicados. Beleza. Ai, ai. Beleza. Ô, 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 ô. Aí, tô conseguindo. Uf, calma. Vai cair, vai cair. Não, não, vai. Não. Spock, fica vivo, fica vivo, fica vivo. Você morreu? Não sei. Tô vivo, tô... Ai, ai. Nossa, vadio, mano. Vem, vai, vem dar TP, eu vou te ajudar. Vem, dá TP aqui. Ah, não, você já tá indo. TP, tio. Ah, então é uma competição basic, né, galera? Pera aí. Ah! Droga! Vem cá, ai, caraca. Você tá ligado que... Pera aí. Deixa eu dar TP em você que eu não quero, né? Nossa, calma, fica parado. Tá, beleza. Ai, ai! Caraca, tem que dar a volta? Nossa, agora que eu vi que tem um slime gigante aqui. Ó. Oh. Que legal. Caraca. Tá, vou morrer logo antes que eu fico queimando, que é muito ruim ficar queimando. Tá. Bem simples essa daqui. Ah, ó o pai aqui. Ai. Pai, mano, o pó tá muito prótio. Ah, só você? Ixi. Não! Não! Nossa, ele tava do lado, ó. Ah, não, mano, tá... eu dei o parkour de cerquinha. Não, peraí que não contou aqui. Não! Peraí, fica aí. Ah, tá, sai. Ah, beleza, ufa, não tava contando. Tá, tem, mano, que... Mano, parkour de cerquinha não, velho. Nossa, como assim, velho? Tem que ser... Nossa. Nossa! Não! Calma aí. Ah, não, velho. Só posso falar um negócio? Galera, a gente nunca vai conseguir. Olha pro alto. O quê? Não. Não! Não! O cara que fez esse mapa, não! Ah, olha, melhor terminei, ó. É o amor! Ó, que bonitinho. Tá, é o amor... Amor dos slimes. É o amor dos slimes. Eu não entendi porque é tanto amor assim, sendo que eles fazem uns parkour mega difícil. Ai. Não, isso vai ser impossível, velho. Você tá ligado não, que... Ai! Mano, não. Parkour de cerquinha, não! Não, mas não necessariamente vai ser difícil. É só a gente... Bah! Não é pra ser tão difícil assim. Vamos fazer o seguinte, Spock. Acho que peguei o esquema. Opa! Oh! Nossa, eu dei um grito. Desculpa, galera. Qual que é o esquema? Tem esquema pra isso? Ó, você vem aqui assim, ó. Aí você pula naquele cantinho da parede. Ó, é, então, cara. É isso que eu ia falar. Isso que eu ia falar pra tu, por causa que você bate na pedra. Eu ia te falar isso agora, na moral. Não ia falar nada. É sério, pior que a galera... Não. Galera, vamos fazer o seguinte, vamos lá tentar conseguir aí. Quando a gente tentar, aperta, a gente volta, vamos lá. Bom, galera, voltamos aqui. A gente tá quase conseguindo, falta bem pouquinho. E a gente tá fazendo a tática que a gente fez. Que o Spock descobriu, que barra eu descobri. Que todo mundo... Não descobriu nada, foi o mano pote. Que é pular em bloquinho em bloquinho. E agora que a gente vai conseguir. E agora, xablau, ah, não. Não. Ele fala que isso daqui é fã, isso daqui é feliz. Como isso é legal, cara? Isso não é legal, cara. Por que o cara quer esses mapas, velho? Por quê? Mas aqui não é tão complicado assim, eu acho, né? Eu acho que eu vou conseguir de primeira. Você não vai conseguir não, tio. Eu consigo, confia. Vem cá, só dá TP, porque aí pelo menos se eu cair, tem você, né? Ih, vai ser impossível esse salto. Beleza, eu consegui, dá TP, urgente. Não vou conseguir aqui não. Aqui não vou conseguir não. Beleza. Tá, deixa eu ver se eu consigo. Consegui também. Consegui. Ah, é. Nossa, caraca. Ai. Caraca, eu tô conseguindo de primeira. Ai, meu Deus, dá até uma mão na... sabe aquele tremelique na mão? Ai, caraca. Não! Nossa, eu dei um grito. Faleceu. Você tá ali, Spock? Fica TP, calma. A gente vai conseguir. Opa. Calma. Tá, beleza. Calma. Vai. É muita tensão. Ai, boa. Caraca. É muito ruim. Tá, vem cá. E pula. Beleza, galera. Conseguimos. Galera, vamos só terminar essa daqui que é bem simples. Que é só ficar pulando aqui. É simplesmente simples. E. Mas aqui é a mesma teoria, filho. Só pular. Ai, caí! É, né? É a mesma teoria. Não! Não dá, tem um bagulho que bate na cabeça. Pera aí, a gente vai conseguir nesse exato momento que. Sério, isso aqui é bizarro. Como isso aqui é difícil? Caraca, como pode ser isso daí difícil? Ah, tem que ir na pontinha, eu acho. Ó, só na pontinha a gente consegue. É, confia em mim. E na pontinha a gente consegue.
Mano, o pó tava profissional, velho. Não! Ah, galera, vamos fazer o seguinte, eu vou tentar aqui aí como sempre. Quando a gente conseguir, eu volto. Calma, que agora eu acho que eu consigo. A U, tá bom? Ou D, tô conseguindo, tô conseguindo. Calma aí, pra você ver, Conseguindo, hoje você consegui! morreu mais que eu, velho. Galera, Chegamos aqui, galera, mas o vídeo vai ficar por aqui até o Spock chegar. É, o Spock chegou. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, quer me ajudar, clica no gostei, compartilha esse vídeo nas redes sociais e comenta o que você achou, galera. Lembrando que muito obrigado pelo apoio novamente. Tamo junto, galera. Tchau! Valeu!